Bom, então vamos lá, gente. Vamos mostrar aqui a obra pela parte externa. Depois eu vou descer e mostrar a parte interna da obra. Tô filmando aqui de cima, ó. Aqui tem alguns... tem um platô que ficou aqui. Fizeram os taludes. Olha o barranco para vocês verem que era bem alto. Então eles cortaram. Fizeram esses taludes e aí já plantaram aqui, né? Plantas aqui frutíferas. E daqui de cima a gente consegue visualizar bem a dimensão da obra. Então ela tem aí 20,75 metros de comprimento por 8,40 metros de largura. Então, né, é uma obra aí caprichada no seu tamanho. As paredes bem imponentes, pé direito aí de 3,15 metros. Então, muito grande mesmo. Essa aqui é a parte de trás. Nós temos os shafts aqui onde vão passar as tubulações. Todas as tubulações vão subir e descer aqui nesses dois shafts. Tem um ali na frente, tem um aqui atrás. Aqui as janelas, ó, janelas aí de 2 metros de comprimento por 1,12 metros de altura, então bem amplas também. A primeira fiada canaleta já está sendo feita, está sendo finalizada. Nós vamos fazer a colocação das barras de aço e fazer a concretagem. Então tem uma turma fazendo essa parte. E aqui na frente, olha, é a parte mais top da obra que eu acho, gente. É onde tem essas colunas gigantescas, ó. São colunas de 50 por 37. 50 de largura por 37. Então, assim, e aqui nós vamos fazer um sistema de viga canaleta dobrado. Então, aqui, ó, onde ele tá fazendo essa parte de escoramento aqui, vai ter uma canaleta dupla, uma do lado da outra, assim, ó, e aí dobrada. E nós vamos fazendo até da altura da viga. Então, eu vou ver se eu consigo também mostrar isso. Não sei se vai ser possível, mas se for, eu vou mostrar para vocês aí nos rios, ou depois eu faço um vídeo também mostrando essa parte aqui, que é uma parte muito interessante da obra, gente. Para mim é a parte mais top que tem, porque é algo desafiador. É a primeira vez que a gente está fazendo numa obra. Nós não fizemos ainda. Já acompanhei, já vi fazendo, mas o que a gente está fazendo mesmo é a primeira vez. Mas está ficando... pensa nas colunas imponentes. Olha só para vocês verem mais de perto. Olha o tamanho das colunas. É. Mas a intenção não é essa, não mostrar a estrutura, é mostrar um pouco mais da obra. Vou dar a volta aqui e vou chegar lá para vocês verem. Aqui tem um pé, ó, de... nem sei que pé é esse aqui. Acho que é graviola, não sei de que é. Mas é um pé de planta frutífera. Na verdade, aqui tem muita planta frutífera nesse lugar aqui, ó. Abacate e por aí vai. Banana. Aqui os lagos, ó. São três lagos que tem aqui nesse terreno, gente. É um terreno muito bonito, tá? Um terreno muito bonito mesmo. Muito lindo esse local aqui. Aqui tem uns coqueirinhos, ó. E aí aqui é a obra, né, na parte de baixo. Aí tá fechando esse escoramento para começar a fazer a montagem das vigas, galera. Ó. Então aqui, ó, tem essas três e aqui tem mais duas ainda. Então vai fechar essa parte da varanda tudo com essa canaleta dupla, gente. Vai ser muito top essa parte aqui. Principalmente aí, né, para uma experiência inicial. Olha o tamanho do vão. Ó, olha o tamanho do vão. Então nós vamos fazer as canaletas duplas de tijolo ecológico para poder vencer esses vãos. Tá? Isso aí não é para qualquer um. É só mesmo para, né, quem já tem experiência no ramo e para quem tem aí uma equipe, né, qualificada, principalmente na parte da engenharia. Aqui, ó, teve alguns lugares que nós fizemos esse tipo de viga aqui. Não fizemos a viga canaleta porque era uma parte mais baixa. Então, o que nós fizemos? Fizemos a viga de concreto armado. E aí nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer as capinhas, ó. Tá vendo aqui? Ó, já tem algumas aqui. E vamos vir depois e revestir essa viga de concreto armado. E aí vai dar a impressão de que é tudo de tijolo ecológico. Então, na sua obra, você pode também fazer assim. Ou optar por fazer como nós iremos fazer ali naquelas colunas que eu mostrei para vocês. Aqui tem um quarto. Na verdade, todos os quartos aqui são suítes, tá? São 10 quartos, são 5 quartos no primeiro pavimento e 5 quartos no segundo pavimento. Todos eles são suítes, todos eles, ó, com água fria, água quente, tá? Então, toda a instalação hidráulica, ó, tudo prontinho. Olha só que bacana, gente. Tá muito linda, a obra tá linda agora de se ver, né? Tá gratificante, é gratificante ver uma obra desse tamanho. Olha aqui o tamanho desse paredão. Olha aí.
o alinhamento, o prumo da parede. Que luxo. A parte de instalação elétrica aqui também, ó, vai ser feita toda externa. Então nós vamos, não vamos ter trabalho de ficar subindo com os eletrodutos, entrando em laje, não. Aqui, ó, vai ficar tudo pro lado de fora da parede. E depois vai vir uma instalação beirando aqui a parte do teto, né? E aí nós vamos fazer as ramificações para poder fazer as alimentações. Aqui tem um outro quarto, uma outra suíte, que é espelhada da outra, daquela de lá. Então não vou mostrar ali a parte do banheiro, só mesmo para vocês verem. Aqui é outra suíte, essa parte. Essa aqui já é um pouco maior, aqui já é acessível. Então o banheiro aqui, ó, é bem amplo. Olha o tamanhão do banheiro. Então, como é acessível, ele é mais amplo para ter a circulação necessária aqui para acessibilidade, ok? Questão de instalações, tanto a hidráulica quanto a elétrica, é praticamente igual. E aí, gente, todos os quartos aqui tem isso aqui, ó. Isso aqui é uma mangueira que está vindo do quadro de distribuição, que vai fazer o quê? Vai alimentar o piso aquecido que vai ter aqui nessa casa. Aqui os quadros, ó, de distribuição, olha o tanto de quadro, gente, olha o tanto de eletroduto. É muito eletroduto. Aqui é a outra suíte. Na verdade, a suíte é aqui, ó. Esse aqui é o quarto e aqui também é o banheiro. Então, olha o tamanho do banheiro. O tamanho de um quarto, gente. É muito grande, tá? Aqui é um corredor. E esse aqui é o quarto, que vai ser o quarto aí. É principal, tá vendo? Que aqui esse quarto não tem parede, gente. Então, aqui, ó, vai ter um vidro que vai separar a parte aqui do quarto da suíte. Pensa, uma coisa de luxo. É esse quarto aqui. Pra vocês terem ideia, aqui, ó, vão ter chuveiros que vão vir do teto. A água vai cair do teto. As esperas estão ali, ó. Então, vão ter dois chuveiros aqui que vai... é, pra tomar banho vai vir do teto. Aqui vai ter uma banheira de imersão nesse canto. E no mais é normal, aqui vai ter lavatório, vaso sanitário, mas o diferencial aqui é isso. Piso aquecido no chão, aqui vai ter um vidro para separar a parte do banheiro, e essa aqui que é a parte também, além daquelas colunas que eu disse que eu mais gostei, essa aqui também. Aqui a gente ainda tá, não elevou ainda, porque são colunas amplas. Essas colunas aqui, ó, vão atingir 13 metros de altura, essas colunas aqui. Aqui vai ter aquela porta gigante. Vai ter uma porta gigantesca aqui, acho que de 3 metros de altura, e para cima o complemento de madeira. E nessas laterais aqui vão ter as esquadrias de vidro. Então, assim, é uma coisa muito, muito bacana. Eu também estou ansioso para ver essa obra evoluindo, essa obra crescendo, para poder nós vermos esses detalhes que vão fazer toda a diferença nessa obra. E, né, pela misericórdia e graça de Deus, ele nos deu essa oportunidade da KSM executar mais um empreendimento como esse aqui. É, na verdade, o primeiro dessa magnitude, gente. Então vai ser uma experiência tanto para KSM quanto para minha pessoa, né, como engenheiro, acompanhando uma obra dessa, principalmente essas partes técnicas e estruturais, e também a equipe KSM ali, né, de arquitetura e de engenharia. Beleza, galera? Então é isso aí. É um pouquinho dessa obra, é isso que eu queria mostrar para vocês, beleza? E aí, eu espero logo, logo voltar para mostrar um pouco mais dessa obra. Fiquem com Deus, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, deixar o seu comentário, ativar o sininho, né? Para receber as notificações referentes aos vídeos que a gente tem postado, beleza? É isso aí, fiquem com Deus e até o próximo. Fui!